Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Quero que vocês saibam que eu tenho uma autorização de estar gravando aqui nesse local, ok? Para quem é antigo no canal e conhece os vídeos gravados aqui nesses lugares aqui, eu falo nesses lugares porque aqui são duas casas e lá embaixo tem um matadouro, tem um frigorífico. Onde eu já fiz algumas filmagens, já tiveram muitas aparições fortes aqui no local, certo? Esta aqui é uma casa do lado, certo? Onde quem me concede aqui a autorização mora em uma das casas do meio. Que um dia eu espero estar conseguindo fazer algo ali e conversando com ele para tentar bater um assunto, um papo sobre coisas que talvez possa estar acontecendo na casa deles, que eu possa ter autorização de passar para vocês. Mas o que eu tenho aqui é autorização de gravar as casas ao lado. E para quem lembra, aqui é onde abriga a entidade. Eu espero conseguir algo para vocês, porque hoje o objetivo é essa casa aqui do lado. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É, pessoal, faz tempo que eu não gravo aqui, certo? Como disse a vocês aí, fica ao lado. E do outro lado tem aonde tiveram aquelas aparições fortes. Porque aqui tudo isso faz parte aonde abriga a entidade. Sem dúvida, é um lugar obscuro, pessoal. Sentimento forte. Quero mostrar para vocês aqui também isso aqui, ó. Eu acredito que essa câmera vai ficar muito escura. Mas é bizarro também. Bom, sem mais, eu vou estar caindo para dentro aqui desse local. Certo, eu tenho autorização de estar gravando aqui, pessoal. Ok? E eu espero conseguir algo para vocês, com certeza. É um lugar bem antigo, vocês podem ter certeza. Temperatura diferenciada aqui no local. Opa! Escutei algo, hein? Eu peço licença aqui do local.
Eu não sei se o cachorro tá tendo esse sentimento aí que ele tá mostrando. Opa, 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 opa. Você é louco. Cara, a porta veio encostar sozinha aqui, pessoal. Meu nome é Ulysses Deadline, e eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo aqui o que há no local. Eu peço que vós se comunique comigo aqui, espírito, ou que seja que esteja aqui nesse local. Quem é que está aqui? Se comunique comigo nesse momento. Diga algo mentalmente aqui pra mim. Tô escutando algo. Tô escutando algo. Olha isso. Que é isso, cara, que eu tô escutando? Olha isso. Impressionante, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Opa, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara do céu, olha. Olha isso, olha isso. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, minha vista tá escura aqui agora, pessoal. Eu preciso encostar aqui, ó. Minha nossa, cara do céu. Opa. Opa, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Thank you.
escuta. Cara do céu, impressionante, pessoal. Opa. Opa, eu escutei algo aqui, pessoal, fez barulho. Ai, minha nossa. Parece. Você é louco, cara? A minha cabeça tá doendo bastante, pessoal. Cara do céu. Opa. Cara, eu sei que voz tá aqui próximo a mim. Cara, que odor forte aqui no local, pessoal. Opa, escuta. Cara do céu, olha isso. Forte aqui, pessoal. Cara, meu corpo ficou energizado, vocês não têm noção, cara. Ai, aqui, cara. Vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção? Opa. Você é louco. Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Cara, pra mim deu, cara. É isso aí, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco? Que dor no corpo, cara.